Azulinos e azulinas, a começar o programa Fala Torcedor Azulino. No programa de hoje, nós vamos para o Batistão ver o clássico Confiança versus Egito. Vamos para o Batistão? Roda! E aí, meu jovem, sua expectativa para o jogo de hoje? A expectativa é uma das melhores, positivas, com hoje. Vendo o Dragão ganhar, começar aí a arrancada ao título 2019 e com o maior presente que vai ser esse ano 2019. O acesso à Série B. Vamos pra cima dele, Dragão. Vamos pra cima dele, Dragão. E aí, minha filha? Expectativa pro jogo de hoje? A melhor. Arrisca o placar? Não. Não, arrisca o placar, a sua expectativa. 2x0. 2x0, sua expectativa? 3x0. O Confiança vai ganhar com certeza. E o placar arrisca? 3x0. 3x0 o placar do jogo. E aí, meu filho? 3x0 Confiança. 3x0 Confiança. Tá muito confiante você, meu filho? 3x0 também. 3x0 também, é? E aí, minha linda? 3x0, Confiança. A expectativa aqui é a melhor possível e a sua, mesmo? 2x0 tá bom, é? 2x0, um gol de Tito no primeiro tempo e um de Kiva no segundo. Opa, beleza, sua expectativa? Ganhando tá bom. Ganhando é que tá bom, né? E aí, eu vou com as meninas, 3x0. 3x0 e você, cara? 3x0 também. Pra gente. Beleza. Vitória, né? Uma vitória, né? Garantida, né? É. Beleza. Meu jovem, sua expectativa pro jogo de hoje, meu? 3x0, pai. A minha expectativa hoje é do jogo de hoje, é 3x1, Confiança. A expectativa hoje é a melhor possível. Hoje, Dragão, 2x0. Valeu, Dragão! Nós montamos a melhor equipe. Hoje, o Confiança não é o atual campeão, mas é o time a ser batido. Pela equipe que montou, a expectativa da torcida é a melhor possível. E com certeza hoje nós iremos fazer uma tarde e noite feliz para a torcida do Dragão. Força, Dragão! 3x0. Para mim é 3x1, Confiança. 3x1, vai dar uma colher de chá para ele, né? 3x0. 3x0. 2x0, Dragão! Eu acho que vai dar 1x0. Tá bom. 1x0 tá bom demais. Vai começar com o pé direito. Dragão. Sua expectativa é essa, e você? 3x1, Dragão. 3x1. Cheiei, Confiança Série C e o Sergipe Zerarém. Cheiei, Confiança Série C e o Sergipe Zerarém. Acho que vai dar a volta aí. Tô chamando o Valdeir, vai dar as galinhas. Já tá cevando. Quem tá bom com ele é João da Gata, viu? João, vamos. 3x0. E aí, meu jovem, sua expectativa pro jogo de hoje? 2x0. 2x1. 2x1, sua expectativa, meu querido? 2x0. 2x0, Dragão. Já está com o Azul chegando no estádio. E hoje? 2x0, Dragão. Tito incrível. Tamo aqui, viu? Melhor canal dos azulinos no YouTube. É isso aí, manda um alô aí, Júlio. E aí, expectativa pro jogo? Expectativa, tô imaginando aí os dois gols de diferença. Não vou falar que vai ser a zero, diferença de dois gols. Dragão!
Tipinho, caladinho, boa Dragão! Busca, tem que morrer! Rapaz, eu tinha dito, se for 2-0 eu nem comemoro, se for 1-0 só eu saio chorando. E eu ia sair chorando, mas quando eu vi do outro lado toda a torcida rubro chorando, se acabando no choro, aí eu tive que dar risada. 1-0 foi pouco, foi, o time jogou bem, não jogou bem, mas foi o suficiente para ganhar do Sergipe. Esse foi o programa de hoje, espero que vocês tenham gostado. Quem puder compartilhar o nosso muito obrigado, quem puder dar aquele joinha, a gente fica muito feliz. E para vocês que ainda não se inscreveram no nosso canal, se inscrevam, nos ajuda a tornar o Confiança um time cada vez mais forte. Um abraço a todos e até a próxima. E vamos subir Dragão, vamos para cima dele, Dragão! Fui!